Só que galera, só que me voltou com vocês aqui no DBO Antares. E eu tava até vendo essa, porque quando eu fui apresentar o servidor, tava com muitas horas aqui em casa, eu tive que gravar apresentando o servidor praticamente sem áudio. Só tá aqui o servidor lá, joguei um pouquinho, botei a música e já era, né? Mas agora eu vou falar aqui um pouquinho sobre o servidor e vamos ver aqui o que a gente faz. Eu já dei reborn, né? E level 1K, né? Isso mesmo. Já tô level 600 aqui, reborn, né? Que tá uma gostosura. Eu upei, pra quem quer saber onde é upei Natural City, né? Eu upei de lá. É, meu Deus do céu, porque quando eu fui em Dabura Island, que os caras disseram que lá é melhorzinho, lá eu morri pra caramba. Então, na troça de fica até o level do reborn. Como vocês podem ver, eu tô com a bag, eu tô sem a minha glove, eu tô com a essência aqui dividida, eu tô aqui com nada na BP, eu tô sem bola, sem porcaria nenhuma, porque minha internet tava uma bosta e eu morri pra caramba e acabei perdendo tudo. Aí, como eu perdi meus gold e tudinho, eu não queria ficar sem jogar, não sabia como é que eu arrumava gold, o que foi que eu fiz? Eu tô separando a minha essência aqui. Porque se eu morrer, eu posso perder o 7, mas não quero perder a 100, não, porque a 100 serve pra mim real life, né? Então, já que a gente já tá aqui, o que a gente vai fazer aqui? Vamos ver se eu tanco aqui alguma quest, né, gente? Vamos ver se eu tanco aqui alguma quest, mas eu não lembro onde é que fica as quests. Eita, que viagem, eu nem lembro quest. Eu vi essa quest. Eu vi. Sai. Foda-se, parou. Mano, eu vi quest. Eu não tô doido. Mano. Eu já não tinha visto a sala de quest, gente. Se eu vi a sala de quest, não lembro dela. Pera aí. Termina. Banco. Task, tem task, hein? Tá bom, mas cadê? Pera aí, vamos aqui em ritual. Vamos entrar aqui, tá? Vamos ver aqui como é isso aqui. Tem que trazer uma NPC legal, mas não sei como. Ah, pera aí. Mas não tem como, porque eu não tenho esses itens. Eu não tenho esses itens. Pera aí, tem alguma coisa? Black Senzo, Senzo Blue, legal, tem muita coisa aqui, mas quer saber o que tá as coisas aqui, calma. Deve ser no Yama. É, deve ser no Yama, porque. Quests? Tem quest em mim, rapaz. Cara, o Fusion é uma boa pra mim, velho. O Fusion é uma boa pra mim, velho. Mas se for a quest que eu tô pensando que é a do Fusion aqui, pelo amor de Jah. Mas vamos, Fusion, eu quero Fusion, velho. Vamos botar aqui pra atacar aqui os bichos aqui sozinhos, que eu sou preguiçoso, né? Sou muito preguiçoso. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Ah, não, é outra quest? Eu faço. Eu faço. Não é aquela vermelha cheia dos espetinhos do Diabolic, cheia dos réus de Anemba, não. Eu pensei que era aquela ali, eu já estava quase arregando, de loucura, tava trincando aqui, ó, de medo, mas não é não. Então, não vamos. Tá. Queria que dropasse um goldzinho aqui, né? Pegar a porra do dólar aqui. Eu tô precisando aqui de bola. Não quero arriscar não, né? Ficar sem bola aqui, né? Tô com uma coceira no bucho. É porque o bucho tá crescendo, tanto com ele. É fortezinho os bichinhos, né? O certo seria bom eu ir primeiro na Goku 7. Mas Goku 7 é um set muito ruim, mano. Pelo amor. Esse aqui tão bonitinho aqui, devia ser melhor que o Goku. Meu Deus, o Goku ia ser inicial. Oh, coisa feia. Ah! Preguiça. Tá dropando nada. Ih, tá indo. Tem um bichinho já no vermelho, já tá me ajudando pra caralho, pra quem foi que passou aqui e não matou o bicho. Tá me ajudando muito, gente. Os bichos que não dão no XP praticamente, né? Ou não dão, não sei nem reparar que não tem XP não, né? Deixa eu ver. Não dão XP não, já é pra ninguém upar nas quests. É tu não, né? É pra mim o outro lá, né? Mas tá, pode vir. Tá tranquilo, com o MLX 117 é uma belezura, macho. Uma belezura. Oi! Continuar. Nossa senhora! Volta! Vixe, bug map. Quase me lascou comigo. Mas é. É. Ali tá com cara de final, porque tá com muito monstro. Mas dólar. Bom, dá pra comprar bala não. Sou pobre demais pra comprar bala ainda. Meu Deus, o cara deu uma funda parecendo aqui nas costas.
rodar. Será que eu vou rodar? Será que eu dasho? Dasho, não dasho. Tem uns 3 ainda ali, né? E vai sair de um respawn, velho. Estão umas 5 mil na tela, puta que tá achando. Não consigo dasho, não. Ui! Tá, calma, calma. Não consigo dasho a primeira, dasho na segunda. Vamos lá. Ai, nasceu outro. Boa! Boa! Nossa, eu nunca vou passar daqui. Tá de brincadeira. Aí já não sai daqui também. Um dia eu saio. Um dia eu saio. Meu Deus, foi o maior erro eu ter vindo aqui. Fraco. Eita! Eita! Meu pai do céu. Ah, não, não. Só vai ficar doido aqui em mim mesmo. Vai pra lá, cara. Tacar isso aqui, hein? Nas costas. Ih, não quer dropar golem, não, hein? Até parece que sabe que eu quero golem. Não, cara. Vai pra lá, pelo amor de Deus. Vai pra lá, vai pra lá. Hoje tu tava lá no canto o tempo todo. Se eu chutava, só pra abusar, hein? Tá complicado aqui, viu? Depois que eu matar aqui lá de baixo, eu vou deixar de novo. Porque tá dando certo não, é. Tá não, é. Não tá dando certo mesmo. Uhum. Agora é mata e dasha. Você mata e dasha. Vamos lá. O problema é matar, né? Matou. Dá show. Vai. Muito grande. E também eu tô nem com combo aqui com direito. Só tô usando a magia rápida. Pra bola, é. Poxa, que bom, cara. Menino. Aquela cidade. Será que é uma hora aqui, mano? Deixa eu ver. Tem uma hora, não tô dizendo. Meu Deus, tá vindo o cara pelas costas ali, ó, velho. Sacanagem da porra, mano. Ai, tá. Não digo não, não. Agora eu rodo. Agora eu rodo. Três batendo aqui, hein? O cara tá nem na tela, o cara tá na caquinha da cara. Olha. Vou falar nada não. Vai, cara, fica semana, fiquei semana! Eita, se fudeu! Eu fiz aqui, foi um clean de algum servidor, tinha feito isso aqui, olha. Se fudeu. Eita coisa antiga. Ai, é agora. É, matou, correu, vamos lá. Tenta dribar aqui, né? Igual Ronaldo Gaúcho. Vai, só mata, cara. Só mata. Vai, dando de Ronaldinho, corre. Eu não corri em nada, velho. Não corri em nada. Esse bug map tá servindo. Tá pegando esse bug map, pelo amor, viu? Nossa, cara. Oxi. Nossa, eu tô mais leve. Tá pressionando esse bug map, pelo amor de Deus. Tá pegando, desgraça. Poxa, eu tô mais lerdo ainda com o bug map. Ah, já nasceu, tá aqui. Eita, que chata. Tudo por um 7. Puxa ele pra cá, baixo. Puxa ele pra baixo. Desce, desgraça. Isso, fica aí, otário. Ah! Ah! Ah, caralho. Eita,
Queria botar a bota na cabeça. Já era, pai. Já era. Tem muita quest aqui, viu? Rende umas questzinhas legais aqui ainda. Beleza, pai. O vídeo vai ficando por aqui, velho. O vídeo vai ficando por aqui. Deixa eu só ver aqui. Tem uma aqui. Não tem bosta nenhuma. Não tem bosta nenhuma desse lado aqui. Só confirmar aqui mesmo. É, gente. O vídeo vai ficando por aqui. Quem gostou, curte e compartilha com os amigos esse vídeo aqui. Ó. Delícia aqui, viu? Vem jogar aqui, bebê, o Antares. É uma coisa. Que eu acho que é uma coisa. Depois eu vejo direitinho, né? Depois eu gravo aqui. Só fazendo essa desgraça aqui. Opa, tem outro aqui. Ah, porra, agora tu quer pegar a Luna. 500. Mas acho que isso aqui é Caves. Aqui é Caves. Bem, mas o vídeo vai ficando por aqui, né? Se gostou, curte, compartilha com os amigos. E é nóis, gente. Valeu, beijo na bunda, abraço por trás. É nóis, valeu, falou. Tchau, tchau, tchau. Yo.